Estamos de volta então com a nossa análise de notícias. Ludmila Bahia novamente aqui na tela comigo para a gente falar agora de política, né, Ludmila? Ah, nós começamos esse bloco então falando de política porque ontem no NTV News, Odai Cardoso, pessoal de casa, nós repercutimos um vídeo publicado aí pelo pré-candidato Arnaldo Queiroz respondendo ao pré-candidato à Prefeitura de Patos de Minas, o Falcão, os dois trocando farpas endereçadas, e ontem nós deixamos espaço aberto tanto para o pré-candidato Arnaldo quanto para o pré-candidato Falcão se manifestarem sobre esses posicionamentos em redes sociais. Hoje, durante a tarde, fomos procurados pelo pré-candidato Arnaldo Queiroz, que quis se manifestar e tentar explicar os motivos que ele fez esse vídeo. É o que a gente vai ver agora, ele explicando então por que ele resolveu responder nas redes sociais uma provocação que teria então partido do pré-candidato Falcão. O pré-candidato Luiz Eduardo Falcão gravou um vídeo e nesse vídeo ele dizia ou disse que aliados dele estariam sendo ameaçados, dizendo também que coronéis haviam se organizado para caçar o diretório do partido dele. Aliada a essa declaração que ele deu no vídeo, nas redes sociais, ele também fez uma insinuação muito direta a mim. Diante dessa manifestação, e considerando a gravidade, na medida em que ameaçar alguém é um crime, eu achei que era meu dever gravar um vídeo fazendo alguns esclarecimentos. E foi o que eu fiz. A pessoa não pode gravar um vídeo jogando suspeita sobre outras pessoas que estão participando de um processo eleitoral sem ter a dignidade de indicar. Se foi ameaçado, cumpre a ele, então, indicar o nome das pessoas que ameaçaram e o nome das pessoas que foram ameaçadas. Então, quando ele fez aquele vídeo, o cinismo, a maneira debochada, a mentira estava ali evidenciada, e aquele vídeo tinha endereço certo, e o raciocínio para chegar a esse endereço certo é um raciocínio que uma criança consegue fazer. Então foi por isso que eu achei que era o meu dever dar uma resposta. O embate político aí começou mais cedo em Patos de Minas, né, Ludmila? Os bastidores começam aí a pegar fogo nessa pré-candidatura aí. Pois é, Odair, é o que a gente disse, né? Até 15 de novembro teremos aí muitas discussões e parece que bem acaloradas, com ataques diretos aí. E aí o Arnaldo coloca, olha, se houve ameaça, se houve alguma manobra para destituir o partido, a direção do partido, que seja evidenciada, que seja colocado à prova, até mesmo para apuração, porque pode configurar crime. Então, é isso que a gente fica agora se perguntando a quem essa fala diretamente. O pré-candidato Arnaldo diz, olha, essa fala foi para mim. Né? Eu falei até, coloquei uma palavra ontem, a carapuça serviu, e aí ele se sentiu ofendido, se sentiu no direito de pedir, então, de ir à rede social provocar essa discussão e colocar os seus pontos de vista. E aí a gente, de novo, aqui ressalta que estamos com espaço aberto para que o pré-candidato Falcão também possa se manifestar em relação a essas questões aí. Se foram essas falas endereçadas mesmo para o pré-candidato Arnaldo e que subsídios, quais são essas provas, o que que leva a considerar que tenham tido essas manobras aí de bastidores. Mas a gente sabe que política é um jogo feito a muitas mãos, a muitas cabeças, com muitas estratégias, principalmente aí nos bastidores. Mas, trazendo essa discussão para a rede social, para esse universo onde os pré-candidatos têm esse poder, têm essa autonomia de conversar com o seu eleitorado, ou convencer a população sobre uma escolha adequada para A, B ou C, é preciso analisar tudo isso aí, até mesmo porque para conferir a veracidade de tudo que A, B ou C falam, não é, Odair?
Eu não sei se esse embate é sadio num momento como esse não, Ludmila, porque o primeiro que o eleitor ele está muito preocupado com a pandemia. E ele começa, nós estamos aí há 3 meses, praticamente, mais de 3 meses para a eleição. O eleitor começa num momento como esse, em que a saúde pública está da maneira como está, em que o município se encontra da maneira como se encontra, ele começa a buscar figuras para poder montar ali na sua cabeça em quem ele vai votar. E aí, num momento como esse tipo de embate, não acredito que seja sadio, já que nós temos aí um período muito extenso ainda para pré-campanha e para campanha eleitoral, para o cargo eletivo aí a partir de 2021. Num momento em que as pessoas precisam mais se juntar, eles começam a ter um embate muito forte, uma briga, ainda que seja pela rede social. Neste momento, acho que os dois perdem. Acho que isso é ruim para ambos os lados, esse tipo de embate, viu? É aquela questão, esse tipo de vídeo, esse tipo de relação aí, só coloca mais querosene numa fogueira que já pega fogo, que é o quesito política, adicionada a outras questões latentes, importantes e que merecem discussão e, mais do que isso, merecem uma solução. A gente está vendo aí muito prefeito, governadores patinando quando o assunto, por exemplo, é trazer medidas ou lançar medidas eficientes no enfrentamento à Covid, e o que a população quer ver é energia, é proposta, é solução para problemas que já eclodiram. E mais do que isso, propor algo interessante para a geração de emprego, para a questão da educação, que vai mostrar sinais piores ainda com reflexo aí dessa pandemia, e outras questões mais que a gente sabe que são gargalos em prefeituras, em cidades de Minas Gerais e também aqui na nossa cidade. Não é apenas pão e circo que vai aí alimentar a escolha dos eleitores. E uma outra questão que eu até ontem falei, e falei agora também, sobre a postura do pré-candidato Arnaldo Queiroz no vídeo mostrado ontem, é que ele falou uma fala muito direta para o pré-candidato Falcão. Eu falei, olha, então será que o pré-candidato Arnaldo vestiu a carapuça? Tudo que o Falcão falou foi realmente para o pré-candidato Arnaldo com relação a ameaças, partidos e até mesmo sobre um grupo que coordena o poder em Patos de Minas, uma alternância de poder, tratando isso como um coronelismo. Ou seja, o Arnaldo Queiroz faria parte, então, desse grupo. Foi isso que entendeu o pré-candidato e a gente vai ver essa fala dele agora. O que é ser um coronel? E se as características de um coronel se ajustam a mim? Para te responder essa pergunta, eu acho que nós temos de retroagir um pouquinho no tempo. Vamos lá para 2018. Em 2018, eu disputei uma eleição para deputado federal. Naquela ocasião, eu disputei a eleição sem apoio de nenhum vereador, de nenhum ex-vereador, de nenhum prefeito, de nenhum ex-prefeito, de nenhum presidente de associação de bairro. Portanto, disputei uma eleição sozinho. Eu pergunto a você, que coronel é esse que disputa a eleição sem ter apoio de nenhum vereador? Mais do que isso, na mesma eleição de 2018, o prefeito de Patos, o vice-prefeito, o ex-deputado federal e o ex-deputado estadual estavam todos unidos e aliados. E eu, do lado de cá, disputando sem ninguém. Eu, a minha família e uns poucos amigos. Pergunto novamente, alguém que disputa uma eleição dessa contra todas as autoridades, sozinho, esse alguém é um coronel? Mais do que isso, o coronel está associado àquela figura de alguém que tem privilégios, né, de alguém que está acima da lei. Veja só, todos que me conhecem sabem, eu trabalho desde muito cedo. Eu acordo de madrugada todos os dias, inclusive sábado e domingo. Faço isso há 30 anos. Nunca ganhei nada, nunca herdei nada. O que eu consegui é fruto do meu trabalho. Esse é o perfil de um coronel? Então, as pessoas estão dizendo, ah, Arnaldo, a carapuça te serviu. Não serviu. Eu posso ser qualquer coisa, mas o perfil de coronel não se ajusta ao meu currículo. E aí tem essa questão da carapuça, né, Ludmila, que você citou, mas o pré-candidato disse que não.
Ele não, ainda que ele esteja respondendo a esse questionamento feito lá, ou a essa crítica, ou esse ataque feito pelo outro pré-candidato, ele disse que não colocou a carapuça. É, ó, no vídeo que ele gravou e colocou na rede social, que nós exibimos ontem no NTV News, ele disse, olha, então essas falas são endereçadas a mim sobre essa questão de ser um coronel, fazer parte desse grupo que comanda Patos de Minas, é isso que esse termo se refere. Ele disse, olha, ou isso é para mim, ou então para outro pré-candidato, que é o José Eustáquio. Mas a gente sabe que estamos num momento de discussão dos partidos aí estabelecendo se vão lançar candidatos, se vão ter chapa ou não. Então, ainda é cedo para falar que temos apenas 3 candidatos. Aliás, temos muito mais que 3 pré-candidatos à Prefeitura de Patos de Minas. Pode ser que daqui a pouco tenhamos somente essas 3 figuras aí concorrendo ao cargo do Executivo. Mas, por hora, vários nomes foram lançados. Inclusive, já entrevistamos esses candidatos aí no nosso programa Opinião Regional da NTV. Essa fala, então, do Arnaldo responde àquela questão que a gente falou aí, e lembrando mais uma vez que ele entrou em contato com a nossa equipe de jornalismo para poder fazer esses esclarecimentos, e a gente abre o mesmo espaço caso o pré-candidato Falcão queira esclarecer e até mesmo dizer para quem exatamente se foi para o pré-candidato Arnaldo endereçadas essas falas ditas em redes sociais. Então espera que esses pré-candidatos comecem a discutir nas redes sociais e em outros locais e outras plataformas questões relacionadas a melhorias para o município, para a cidade, porque eles, o que for eleito, aquele que for eleito, se for um deles, estão aí discutindo, vai herdar um município em meio a uma pandemia com muitos problemas, com muitas dificuldades. Então o que o eleitor espera é que eles comecem a discutir o município e melhorias para o município. Agora, Ludmila,